Vai, Pedrão! Aê, Pedrão! Tudo bem, Pedrão? Vamos, Pedrão! Vamos, Pedrão! Aê, mano! Vai lá! Tem que ir lá, ó! Vai lá, vai lá! Tá com o jogo até o fim, né? Isso aí, meu. Vai lá, Leia! Aí, Lara! Aê, Lara! Aê, Lara! Vamos, Lara, vamos lá! Resistência. 4, 5. E aí?